Que motivos levam alguém a partir? E o novo? Passa a nos habitar onde e quando? Partir é se separar, fazer-se em pedaços. O trajeto de Lazar Segal começa em Vilna, na Lituânia, e acaba desembocando em São Paulo. Foi nesta casa, desenhada pelo arquiteto ucraniano Gregory Varchavchik e transformada em museu, que Lazar estabeleceu-se até o final de sua vida. O que, que de nós permanece quando partimos? Aqui se encontra grande parte da produção artística de Lazar Segal. Mas, para além de suas obras, linhas e curvas, aqui também estão os seus afetos, suas urgências, seus valores e, principalmente, o olhar de um artista extremamente poroso. Giancarlo Hanoud, diretor do Museu Lazar Segal, nos conduzirá por parte dessa interessante história. Nós estamos num espaço privilegiado que, além de ter uma parte do acervo da obra do Lazar Segal, ainda é o espaço que ele, apesar das transformações, morou. Estamos no pátio diante do ateliê que preserva tanto. Apesar de todas as transformações, o que ainda resta do Lazar dentro desse espaço? O quanto disso aqui ainda é a obra e o talento do Lazar Segal? Muita coisa sobreviveu, assim, na verdade, logo depois que o museu é inaugurado, realmente, assim, uma série de transformações acontecem aqui, para que o museu possa ser um museu de verdade. Uma casa poucas vezes serve um museu, realmente, né? E com o primeiro diretor, o filho do próprio Segal, Maurício, muitas coisas foram alteradas. Então, o que realmente permanece, um espaço que o Segal não teria dificuldade alguma de reconhecer, é o ateliê, que continua como ele era. Como um espaço realmente onde a gente pode entender o que era a produção de um artista como Segal aqui dentro, né, nesse espaço. Lazar foi um homem cosmopolita, nascido no Império Russo, nascido na Lituânia, emigrante por vários lugares, migrando para o Novo Mundo, voltando, indo para Campinas, voltando para a Europa, indo para São Paulo, acabou se fixando aqui, que é um lugar improvável. Qual é o Brasil que está em Lazar Segal, para ele ter se fixado aqui? O que, que restou de Brasil para ele? Tem um crítico que escreveu um texto muito interessante sobre o Segal, o Paul Firenze, que ele fala que houve um casamento místico entre o Brasil e o Segal. Eu acho que aconteceu isso realmente, ele se encontrou aqui de uma forma ou outra. Ele se casa com a Geni aqui. O terreno onde a casa e o museu hoje se encontram era um terreno imenso. Da família da Geni, mulher dele. E é o mesmo terreno onde a casa modernista é construída. Uhum. Então também esse início da modernidade em São Paulo acontece por aqui, nesse espaço privado, em certo sentido. Eu acho que nenhum artista, do ponto de vista técnico, tem a proficiência que ele tem, a maestria dele. Ele foi um grande pintor, antes de mais nada. Ele sabia o que ele estava fazendo tecnicamente. Então, assim, nenhuma figura da geração dele se iguala, assim, tecnicamente, ao Segal. Isso eu acho que é um dado da realidade mesmo. Eu acho que sempre quando a gente olha para a pintura do Segal, por mais que a temática é fundamental e tão atual como muita gente gosta de colocar hoje em dia, o que mais interessa é a maneira como a pintura é produzida. Ela fala sobre pintura, assim como ela também fala sobre esses temas, mas antes de mais nada, ela fala sobre pintura. Margarete, 1914, carvão sobre papel. Margarete foi a primeira esposa de Lazar Segal. Se encontraram no ano inicial da Grande Guerra, 1914. Ficaram junto alguns anos até que se mudaram para o Brasil e ela não se adaptou ao país. E acabaram se separando. A imagem já é uma marca do estilo de Lazar Segal, quadro denso, um quadro muito expressivo, com o olho fixo no observador.
Lazar tem 25 anos quando pega o carvão e registra sobre o papel o rosto da sua amada, que ele acabara de encontrar na Alemanha. Margarete se torna a primeira esposa, Margarete se torna uma referência afetiva. O traço não é tão preciso, ele é mais expressivo do que técnico, mas é um retrato psicológico. Margarete olha com olhos inquiridores, olhos que desafiam quem está diante dela. Tem uma densidade psicológica muito grande. É evidente uma relação muito próxima entre o autor e a retratada. Margarete não ficaria com Lazar para o resto da vida. Inadaptada ao Brasil, acabaria retornando à Alemanha e Lazar casaria novamente. O retrato de Margarete é um retrato jovem, de um jovem artista, sobre um amor de juventude que já contém todo o traço da genialidade de Lazar Segal. Somos seres em movimento. Estamos todos, a todo tempo, nos direcionando para algum lugar. Os trajetos de alguns percorrem distâncias e passam por obstáculos maiores. Outros acabam sempre voltando para o lugar de partida. Mesmo que parados em silêncio, ainda assim estamos sempre desenhando caminhos. O que eu penso e como eu penso revela o meu modo de estar no mundo. Se somos partes em movimento, o que carregar na nossa bagagem cultural? A temática de Lazar Segal, imigrantes em situação de risco, pessoas na fronteira, na borda, ela é particularmente cara a um historiador como eu, e ainda mais que, como Lazar Segal, também eu venho de uma família de imigrantes, não sou imigrante como ele próprio foi, mas sou descendente de imigrantes que também encontraram no Brasil refúgio. Trazer à tona, à exposição, aquilo que é o ser humano destituído das suas máscaras de segurança, das suas máscaras estéticas, das suas máscaras em que ele possa se exibir ao mundo, mas transformado em alguém em à beira de um caos ou de um risco, é uma das genialidades que eu admiro tanto em Lazar Segal. Morte do pai do artista, grafite sobre o papel, 1927. Lazar Segal tinha acabado de retornar ao Brasil em outubro de 26, depois de uma temporada na Alemanha. Tivera um filho há pouco, seu filho mais velho. E ao mesmo tempo em que o jovem casal está comemorando o nascimento do filho, seu pai falece. Seu pai era um copiador de Torá, era um judeu religioso, ao contrário de Lazar. Lazar registra o corpo nesse momento e faz uma máscara mortuária dupla, como se fossem duas coisas, ou um espírito separando da matéria, ou duas expressões de agonia e de dor. A imagem do próprio pai em um momento em que ele comemora o nascimento do filho e faz luto pela perda daquele que o gerou. Lazar Segal registra de forma muito expressiva o corpo do pai, a agonia, a boca semiaberta, o rosto com ossatura pronunciada, retrato intenso, retrato duplo desse luto pelo pai. E assim Lazar homenageia seu pai, Abel Segal, escriba da Torá, que deixara marcas tão fundas no filho.
Cartão comemorativo dos 5 anos de casamento de Lazar Segal. 1930, aquarela e nanquim sobre o papel. Em 1930, Lazar completava o 5º aniversário de casamento com sua segunda esposa e registra nesse cartão uma cena muito curiosa, uma cartografia afetiva. Ele e a esposa e os 2 filhos, e todos eles envolvidos numa espécie de mapa onde aparecem os nomes do local de nascimento de Lazar, do local de nascimento dos meninos e mais a palavra São Paulo, tudo junto, formando uma espécie de mapa em que os olhos dos pais contêm registro de locais de nascimento. É uma curiosa combinação desse quarteto e é uma curiosa soma de todos os elementos afetivos que marcavam Lazar Segal em 1930. Ele, a esposa e cada um dos meninos registrados no seu nascimento, no seu envolvimento e quase que uma figura única, com certa cor. Um cartão do qual ele fez algumas versões. O Museu Lazar Segal dispõe de 2. Essa é a mais expressiva delas. Judeu de perfil, 1930, aquarela, guache e nanquim sobre papel. Poucos anos após a morte de seu pai, Lazar Segal representa um judeu com manto de oração, coberta a cabeça, um teflim, pequena embalagem de couro, onde há um trecho da Torá que os judeus colocam durante a oração na testa e amarram no braço. Coloca um perfil judaico, representando a sua ligação também com o judaísmo, tema ao qual ele não voltaria muitas vezes no futuro, mas que faz parte da sua identidade, da Rússia natal, da sua terra natal, a memória dos pogroms, das perseguições aos judeus, da memória da Alemanha que ele viu a ascensão do nazismo, das notícias que ficam chegando de nazistas cada vez mais fortes a partir da crise de 29, ele faz essa representação de um judeu em diagonal no quadro, de perfil, em pose de oração. O traço de Lazar Segal está mais estilizado, a menor quantidade de informações, existe uma redução da própria figura. O judeu, nesse perfil, com seu manto de oração, traz à tona exatamente o seu jogo entre de onde ele veio, o que ele encontrou no Brasil, seu pai que era religioso e o seu jogo de identidade religiosa étnica, como ele era percebido no Brasil. Como você compreende a palavra judeu? A sua associação é com um religioso como este? Quantos judeus, então, não passam despercebidos por você na rua, herdeiros da cultura, muito mais do que praticantes da religião? O que vem à sua mente? O judeu que caminhou no deserto há mais de 5 mil anos ou um judeu moderno como Lazar Segal? Quanto existe em você da sua ascendência? O Lazar tinha um olhar muito especial sobre o ser humano nas situações de borda, de limite, prostituição, imigrantes, pobres, etc. Dado o acervo do museu, existe muita itinerância das obras do Lazar pelas exposições do mundo sobre expressionismo ou outras obras? Sim, existe um interesse muito grande, né? Porque ele é um expressionista que foi esquecido durante muito tempo. A obra dele estava praticamente toda no Brasil.
As obras que tinham ficado na Alemanha desapareceram, né, durante a Segunda Guerra, a questão toda da arte degenerada. Mas hoje em dia tem um redescobrimento da obra do Segal, talvez, na Europa. Então, o Navio de Imigrantes estava em Düsseldorf até pouco tempo atrás, o Eternos Caminhantes, né, que é uma obra fundamental do expressionismo alemão, está em Dresden para a exposição de 100 anos da secessão. Sim, existe uma voracidade, talvez, assim, uma curiosidade muito grande sobre a obra do Segal na Europa, no momento, pelo menos. E essas obras viajam. E esse público que até hoje vem aqui ao museu ver essas imagens com as cabeças aumentadas, cenas de rua, de prostituição, esse acervo rico, todas as imagens dele observando prostituição no Mangue, no Rio de Janeiro, ele ainda tem um poder de ser chocante, o Lazão? Ainda tem impacto moral sobre as pessoas? Muitas pessoas ficam impressionadas com as obras aqui. Isso é muito curioso, ainda mais assim, a gente tem um trabalho educativo, né, assim, dentro da instituição, que é fundamental para explicar o que é isso. Ele é o único expressionista, realmente, assim, desse tipo que a gente encontra pelo Brasil. Então, eu acho que é muito importante contextualizar isso. E não é que ele desenhava e pintava desse jeito, porque ele não sabia pintar. Isso é fundamental explicar. Essas mulheres não são assim por falta de técnica. Quando criar sobre papel e quando sobre tela? A gravura traz à obra uma maior possibilidade de reprodução, tornando-a mais acessível. Outras técnicas talvez elevem mais na percepção do espectador a imagem retratada. A obra de Lazar Segal diz muito sobre acessibilidade e representatividade no mundo das artes, mesmo quando reduz as linhas a ponto de descaracterizar os sujeitos ali presentes. Suas escolhas técnicas parecem filtradas, sobretudo, por um grande senso de responsabilidade. O que nós estamos vendo neste momento, especificamente aqui, Giancarlo? Bom, ao longo da carreira dele, o Segal produziu 4 álbuns de gravura. 2 no período alemão mesmo, né? 3, na verdade. E 1 no Brasil, que foi o Mangue, que retratava realmente a zona da prostituição no Rio de Janeiro, no bairro do Mangue. Que ele assiste isso e retrata. É interessante observar que, dentro da nossa estética atual, em que tudo deve ser melhorado, deve mudar a iluminação, tudo que eu publico deve conter o melhor de mim, no melhor ângulo, ele quase que faz o caminho reverso, né? Eu quero mostrar a humanidade no seu aspecto mais dramático, menos idealizado e mais realista, né? Aqui são 2 álbuns que servem como, talvez, ilustrações de 2 romances muito importantes, são do final do século XIX, o Bubu, que retrata a prostituição. Bubu é um gigolô com a Berthe, que é a prostituta que ele agencia, né? Enquanto que A Doce Criatura também é baseado, né, mas uma ilustração para o conto do Dostoiévski. E o que ele coloca são momentos desses romances e a maneira como certas cenas são retratadas. Acho que é interessante também pensar que tem uma pintura aqui, porque é uma pintura que também é utilizada no álbum. Então, isso é uma estratégia que o Segal utilizou ao longo de toda a carreira dele. Ele repetia as composições e trabalhava em técnicas distintas. Não há nada debaixo do tapete aqui. As ruas, os becos, as vielas, as bordas da humanidade, as molduras da existência, né? E uma força gráfica muito grande, um traço extraordinário, né? Que oscila, dialoga, ora com o cubismo, ora com o expressionismo, de fato, em uma força gráfica impactante, corpos quase que dilacerados e, ao mesmo tempo, tão distinto de tudo que era feito, ou por cubistas, ou por expressionistas. Lazar Segal, de fato, é único. E recebe um elogio muito grande, né? Ele consta na exposição dos degenerados. Acho que isso faz bem ao currículo de qualquer. Quando os nazistas dizem ele é ruim, esse é um elogio
Ser um grande artista. Ser um grande artista não é a degeneração, mas é a não idealização através do poder do Estado. Pelo contrário, é o indivíduo fluindo na sua totalidade, inclusive na sua totalidade moralmente ambígua ou esteticamente ambígua ou até, entre aspas, agressiva. É fascinante que essa força continue nos álbuns dele tantos anos depois. Dois Nus, 1930, Olhos sobre Tela. Desde que chegou à então capital do país, Rio de Janeiro, Lazar Segal se interessou muito pela zona do mangue, a região tradicional de prostituição do Rio de Janeiro. Suas personagens, os intelectuais, os boêmios, os clientes, as profissionais do sexo, misturados em bordéis, misturados em bares, misturados em uma convivência muito democrática, muito festiva e, ao mesmo tempo, mostrando os limites da existência humana, sempre essa composição seduziu Lazar Segal. Aqui, Lazar Segal mostra um mundo onde existe algum tipo de desajuste, haja vista que um precisa do outro para completar sua vontade, sua renda e seu desejo. Os nus de Lazar Segal não são nus eróticos, são nus sociais. São nus de revelação, quase que de um bastidor, de uma coxia da nossa sociedade. A palheta de cores de Lazar Segal é bastante reduzida. Os tons dominantes são sépias. Ele usa muito o bege, o marrom, usa muitos tons em que não tenha uma vitalidade cromática, uma vitalidade de cor, dominantemente os tons que vão representar mais melancolia ou uma denúncia social, ou maior tristeza. Não existe uma idealização dos corpos e nosso olhar se perde entre o gesto da mulher que levanta o braço, elevando nosso sentido e, ao mesmo tempo, complementando a horizontalidade do feminino. Uma imagem extraordinária que obriga um olhar sutil e, ao mesmo tempo, denso, que não pode ser apreendida de uma só vez, que contém diversos discursos unificados pelo fato de que ele está ali no mangue, olhando para todas as pessoas e, ao mesmo tempo, descendo fundo para o porão de tudo aquilo que você quer pensar, esconder debaixo do tapete da higiene social. E diante de uma obra de arte como essa que estamos vendo, para onde vai o seu olhar? O que puxa a sua atenção? Qual é o ímã do seu afeto, do olhar? O que você de fato pensa quando olha os nus de Lazar Segal? Na variedade de sua técnica, a mistura dos movimentos que nortearam o trajeto de Lazar Segal. Nos corpos duros e angulosos, a Europa que primeiro o formou. O Brasil talvez tenha sido responsável por suas linhas mais curvas. Quando observo a sua produção artística, reconheço, de certa forma, o que viria depois a ser o movimento antropofágico. As influências estruturais engolidas e transformadas em algo novo. Este espaço guarda a originalidade de Segal, a sua multiplicidade e a sua capacidade de olhar o outro. Estar em uma casa-museu é adentrar o território da memória. É também ponto de partida para questionarmos os próximos movimentos e tudo que nos trouxe onde estamos.